Tô em cima do ônibus aqui. Eu tô indo ali pra fonte. Eu tenho que me acostumar de novo com o Creative. Tô acostumado com o Cyber Hunter de novo, que ele é mais rápido. E esse aqui não tem as cambalhotas, né? Oh, tô com uma Alpe roxa aqui, se tu quiser, Arthur. Tá. Eu tô com duas Alpe, uma azul e uma roxa. Pode ficar com a roxa. Tá. Chegando aí, pera aí. Deixa eu ver como é que eu faço aqui o esquema. Oh, tem tiro pra cá. Fui eu? Eba, matei um. Hã? Dá pra pegar, 12 no máximo. Ah, esse aqui é de construir, eu tenho que destruir os bagulhos, né? Pera aqui. Eu tinha me esquecido dessa função aí. Eu tinha esquecido que tem os blocos. A gente tá meio longe da safe impressão minha, tá quase um quilômetro, né? Ah, beleza. Pegando as granadinhas aqui, mas eu não lembro nem como é que usa. Tô nos baús aqui. Depois dá um grito. Peguei, peguei. Aí. Tá, vamos vazar, vamos vazar. Mas a gente tá muito longe. O cara aqui, ele caiu sozinho, será? Tô dando uma espiada aqui em roda, ver se não tem ninguém, mas... Vou pegar o carro? Tá. Faz tempo que eu não jogo, tô desacostumado. Esqueço dos brocos. Já tô dirigindo o carro, já tô fazendo uma missãozinha aqui. Eu tô novo de novo, minha conta nova aqui no servidor. Ai, meu Deus. Chega aí, guri. Ah, tem buzina. Nem lembrava disso. Já tinha buzina antes? Salve aí, guri. Apura. Aí, agora vai. Vou acelerar aqui. Deixa eu brincar um pouquinho. Ai, ai, meu Deus. Ai, ai. Uhul. GTA! Vamos lá, vamos em linha reta que a gente já ganhou uns bons metros. Só 300? Deixa eu chegar mais perto. A gente chegar perto da ponte ali, ó. Aí. Pegar a Alpe aqui na mão. Ah, tem um baúzinho aqui dentro do sopro. Vou catar, vou catar. Não sou muito bom de Alp, mas... Já quebra o galho. Ah, tem uma AK aqui, peraí, eu vou pegar a AK. Tô embaixo da ponte. Tô pegando os baús. Onde é que tá?
Pera aí, deixa eu só arrumar meu inventário. Opa, tem gente aí. Matei. Ah, mas é. Aproveitar que ele tava sozinho. Subi aonde? Ah, eu tava tentando subir isso aí também. Ah. Aí. Tem mais ninguém aqui, né? Tem um lança-granada, tu quer pegar? Vou pegar o lança-granada aqui também. Ó! Foi lá! Cadê tu? Nada aqui. Deixa eu ver se eu tenho bala de 12, pera aí. Opa, tem tiro, tiro! Cadê, cadê? Ah, tá lá, já vi. Peguei, peguei. Aham. Eu não tenho culpa. Acho que é ele agonizando. Oh, tu, fui dar um tiro, tu, tu me atrapalhou, guri. Ah, ele deve ter bala de 12, peguei. Eu não tinha mesmo bala de 12. Vamos pra safe. Eu não tenho pra... Eu não tenho prancha. Tem prancha no jogo ainda, será? Não tem mais? Putz, grilo. Tô indo. Ah, eu tenho os dois ainda. Corre, boneco. Ah, estou tomando... Ai, achei que ia tomar dano de... da tempestade e de queda ao mesmo tempo. Aonde? Pera aí. Chegando aí. Tu vai fazer o lançador, alguma coisa assim? Tá, vamos lá então, porque a gente tá muito longe da safe. Vamos correr. Eu nem vou evoluir meu material, porque ele tá... Tem bem pouco, se eu evoluir fico sem nada. Eu tenho 300. Corre! Corre, boneco! Costumou jogar Fortnite agora? Tem que botar pra gravar esse teu Fortnite aí pra ver jogando. Ai, é tu que tá pulando? Ah, tu consegue me ouvir sim, porque eu tô gritando pela parede. Ah, tá. Eu tava ouvindo o barulhinho de pulo, mas era tu pulando. Eu atirei no baú pra chegar mais rápido. Ver se tem alguma coisa que preste. Já pega aí, eu vou pegar. Ah, eu tô cheio de bandagem também já. Tem pouca gente, parece, no jogo. Os baús estão tudo aqui ainda. Ah, não vai muito longe, guri. Vem sozinho. Artitando. Esse aqui é. Onde nós estamos, né? Faz tempo que eu não reconheço nem os cenários mais do criativo. Uma outra vez vamos tentar cair no gelo, porque é onde eu me lembro do jogo. Aqui tem aquele esqueminha de morrer e virar cartão ainda? Tem? Ah, beleza. Ih, deu barulho. Ah, tá. Tô pertinho da save agora, 100 metros. Ó, tem um cara vindo, tem um cara vindo. Pegou, boa, guri.
Pega. Tá bom. Tem 28 vivo ainda. O cara tava vindo pra fora da safe, então o cara tava vindo atrás da gente mesmo. Pegou? Ó, 25. Tamo grande. Se tu ver alguma coisa, me grita. Eu sou sempre o último a ver esses bagulhos aqui. Quando eu vejo, eu tô tomando tiro. Ah, a gente tá sempre longe da safe, que saco. Aonde? Aonde que eu não tô vendo? Passando pelo carro? Peraí. Já se foi? Já se foi, disco voador? Ali, ali, não, não é. Ai, já ajude. Agora, agora nós vamos tomar um contra-ataque. Cuidado, guri. Aonde que eu não tô vendo? Tem um atrás aqui. Eita, lascou. Tem um aqui. Ah, tem um ali pulando, pera aí. Ah, tem um de foguetinho, odeio foguetinho. Como é que faz a parede? Qual é o botão que faz a parede? Não sei. É o Z, é o Z. Nossa, eu tô debrando tudo das bombas, rapaz. Mas bem assim. Acho que é a primeira vez que eu vou cair no bombardeio que não me estoura. Que bom. Ai, estourou na minha frente. Ah, tem alguém me atirando lá de sniper. Só não tô vendo da onde. O cara veio rasante em mim o tiro. E ele tá lá dentro da safe. Ah, paraquedas! Ai, me acertou! Ah, Snoopy! Ah, sempre tem os hack. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Deixa eu ver se não tomou. Ah, não, eu vou denunciar. Mas bem assim. Faz tempo que eu não jogo criativo. Mas bem assim. É bom denunciar pra não perder o hábito. Mas bem assim. Coronavirus! Mas foi uma boa partida, né, guri? Não.